produto Crê Pra Ver, a linha do coração. Aqui já são os kits do Dia das Mães. Kit de humor, tá um espetáculo, ó. Kit maracujá, uma necessaire. Kit hortão. Kit luna, que maravilhoso. Esse é o pripioca, breu branco. Essa é pitanga. Esse é o lançamento do Una Somos. Quem gosta de revelar, gente, ó. Que lindo esse kit aqui, pessoal. A necessezinha pra você guardar o batom. Kit Lia, que maravilha. Quem gosta do essencial floral? Esses são os kits do Dia das Mães. Dia das Mães. Amor que transforma. Amor que transforma. Amor que transforma o mundo. Amor que transforma o mundo. Esse é o kit do Dia das Mães, pessoal. Dia das Mães. Essencial único.